Fala galera do canal Central das Ferramentas, tudo bem? Trago de novo aqui o alarme do Missão Impossível do kit de Arduino da Robocore. Como alguém tinha me perguntado, se embalagem de salgadinha, aquelas embalagens que é prateada por dentro, elas podem refletir e anular o alarme. Aqui vai o teste. Aqui a gente tem uma embalagem refletiva de ketchup. Qual eu vou mostrar? Qualquer interrupção que tenha no sinal do laser, ele dispara a buzina. Todo e qualquer interrompimento do sinal vai causar o disparo. É isso aí. Hoje é jogo rápido. Valeu!